Agora vai naquele assunto, porque o Palácio da Justiça vai lidar com o debate da cidade, na verdade, não acha. E a polícia está muito nervosa, não tem o que fazer agora, mas deu uma hora para atrasar todas as pessoas. A cidade foi construída e desenhada a partir do rio, mas também a água é muito importante para a cidade, porque a cada esquina temos uma fonte, uma fonte, e se não tens fonte, tens uma que se chama Fonte do Wallace, que é uma fontana verde onde a água é portada por todas as partes do mundo.